Pontes e hoje eu vou bater um papo muito interessante com a doutora Denise Machado. A Denise é minha amiga há muitos anos, eu nem quero contar quantos, e ela é dentista como eu, conterrânea de Goiânia. Ela tem uma clínica em Goiânia chamada Vioral, e a Denise tem várias especialidades. Ela é especialista em ortodontia, em dentística e em DTM orofacial. E além disso tudo, ela ainda é acupunturista e uma pessoa muito interessante, de muito conhecimento. Então, não, o que a gente vai cobrir nessa conversa hoje vai ser a influência do sono e o que isso tem a ver com bruxismo, o que é bruxismo. E vamos tocar um pouquinho também nas dores crônicas, que é uma área muito nova da odontologia. A Denise é uma pioneira, há poucos profissionais nessa área, então gostaria de falar um pouco também sobre dor crônica na área da face, da boca e da articulação temporomandibular. Até esqueci a palavra, Denise, eu não falo português tem muito tempo. Tá certo. É inglês, agora tem que lembrar as palavras em português, mas ótimo, ótimo. Então, bem-vinda, Denise, tudo bem com você? Tudo bem, Carla? Muito obrigada pelo convite. Fiquei muito feliz com ele. Oi, pessoal, tudo bem? Um oi para vocês. E vamos lá, Vamos vamos lá, aos assuntos interessantes. vamos conversar sobre coisas que podem ajudar outras pessoas em busca de uma vida mais saudável e sem dor, né? Esse foi um dos motivos que eu tive de desbravar esse caminho da TTM, da orofacial, porque realmente são poucos profissionais na área, é muito novo, existe muitas pessoas que não sabem que isso existe e que a gente está aí para ajudá-las. E muitas das vezes vão atrás de profissionais que não entendem muito do assunto por não serem especialistas na área. E os próprios dentistas também sentem muita confusão sobre o que é a DTM, onde que é a DTM, até que parte é DTM e ali já se tornou uma dor crônica, aonde não é DTM mais, já girou uma dor neuropática, ou uma dor nociplástica, que a gente fala, que são diferentes tipos de dor. A dor ela é muito complexa, né? Então, o paciente acaba ficando muito perdido. E eu fui uma paciente dessas. Eu comecei com uma DTM, a DTM cronificou, junto com outras coisas veio a dor crônica. E por eu me sentir muito perdida, mesmo sendo dentista, por isso que eu falo que nós dentistas não entendemos muito dessa parte, eu falei, gente, eu preciso e eu aprendi o caminho, né? Eu fui buscar, eu fui descobrindo, eu descobri a especialidade, eu descobri como eu poderia me ajudar. Eu falei assim, se eu, que sou uma profissional da área, não sabia como me ajudar, ou quem me ajudava, como que um paciente que não é, uma pessoa que não é, não vai saber, né? Então, É, e tem alívio, sabe? Então, eu falei assim, foi um chamado. Eu falei, eu vou seguir esse caminho. Por mais difícil que eu sei que ele é, porém, estou aqui firme e forte nele. é muito interessante, Denise, porque o que eu vejo hoje em dia é que muitas coisas que a gente acha que são defeitos ou doenças ou problemas, no seu caso, você teve dor, isso acaba te levando por um caminho que é o caminho para cuidar de você e ajudar outras pessoas também. Se você não tivesse tido esse problema, talvez você não tivesse buscado essa especialidade. Então, eu adoro ouvir a história pessoal por trás do caminho de cada um, que sempre te leva para onde você tem que estar. E agora você pode contribuir na vida de muitas outras pessoas que, sem dúvida, sofrem com problemas e passam de profissional para profissional sem saber o que fazer, né? Isso aí. É isso mesmo, porque foram quase 4 anos de dores assim, ininterruptas. Eu já cheguei a ficar 40 dias com dor de cabeça. Nenhum remédio adiantava, nada adiantava. Tive uma crise de ansiedade por isso. Então, parei no hospital. Eu falei assim, gente, tem algo errado, né? Como se diz, algo de errado não está certo. Hum, Então, eu comecei a estudar, comecei a pesquisar
indo atrás, porque não tem nada mais que desestabiliza o nosso emocional do que sentir dor. A gente É. é capaz de suportar a dor por alguns momentos, né? Alguns dias. Porém, quando essa dor ela se passa por mais tempo, além dela interferir no nosso cognitivo, a gente começa a não conseguir prestar atenção direito nas coisas, vai minando a nossa vontade de fazer as nossas atividades básicas do dia a dia, sabe? Então, isso assim. Então, quando o paciente chega na minha frente e fala assim, doutora, tem 8 anos que eu tô com essa dor, tem 5 anos que eu tô com essa dor. Eu sinto isso, isso, isso. Eu passei na pele o que ele passou. E olha, não é fácil. Então, assim, eles chegam para mim e falam assim: nossa, meu marido está falando que essa dor vinha coisa da minha cabeça, porque não tem lógica que ela não passa. E a dor, ela não é coisa da cabeça da gente. Cada pessoa vai sentir a dor de uma forma, porque a dor ela tem característica emocional, psicossocial, individual da genética da pessoa. Então, cada um sente a dor de uma forma. Porém, essa dor a gente nunca pode falar que ela é psicológica, ainda que a causa dela seja uma causa psicossomática, onde os nossos sentimentos, as nossas emoções levaram alguns danos no nosso tecido do nosso corpo. Houve uma alteração física, ainda que a origem seja psicoemocional, ela atingiu o físico, ela tem que ser cuidada. A gente tem que ensinar qual que é o meio que eu posso caminhar para que eu consiga me equilibrar. E se eu não tiver a remissão da dor, porque dependendo da dor, ela alterou tanto a nossa condução de dor que a gente fala, porque existe um estímulo, vai para o cérebro codifica e manda de volta. Se esse estímulo persistiu de uma forma ou de outra, há uma alteração nesse caminho de ir para o cérebro e voltar para aquela região. Então, Afeta o ainda sistema assim, nervoso, né? e isso muitas das vezes afeta de uma maneira que a gente tem que ter controle, mas a reversibilidade disso já é mais complicada. Porém, se você sente uma dor, onde a gente pergunta para o paciente, a sua dor na escala de 1 a 10, onde 10 é a dor mais insuportável que você sentiu. Ele fala assim, a minha dor é 4, é aquela dor chatinha, mais constante, ainda assim aquilo perturba. Se a gente pode diminuir ela para 1, para 2, há um ganho emocional, psicossocial, físico, imenso na vida daquela pessoa. Porque ela aprende a lidar com a dor. Uma das coisas mais importantes que eu achei nessa especialidade chama-se educação em dor. Como que. E não adianta, não existe educação em dor sem a gente voltar o nosso olhar para dentro. Então, porque houve uma. Não tem como, o autoconhecimento ele é fundamental na vida de quem sofre qualquer que seja problema fisiológico. Pode ser uma gastrite, pode ser uma dor no joelho, pode ser uma dor de cabeça. Ainda que exista um componente genético, existe a epigenética. Como eu me comporto na minha vida silencia esse gene ou faz ele gritar. E é uma parte mais desafiadora, porque esse olhar interno, ele é difícil. É difícil. A maioria das pessoas quer uma pílula, uma solução que imediatamente vai fazer desaparecer um problema que levou anos para surgir, né? Então, quando eu imagino que quando você fala para os seus pacientes que eles têm que regular o sistema nervoso, controlar o estresse, controlar como o seu sistema nervoso reage, olhar para dentro, olhar em termos de uma vida inteira, quais são os fatores diários que podem piorar dor. Eu imagino que eles devem ficar um pouco surpresos vindo de uma dentista. Eles têm essa. Porque assim, a consulta nessa parte do TM é 1 hora, porque eu tenho que fazer uma investigação, aprofundar no paciente e explicar isso tudo para ele. Eles olham assim para mim, assim, eles estranham. Primeiro, quando fala que a consulta é 1 hora. Segundo, quando eu começo a tirar isso e mostrar para eles, alguns falam assim, mas doutora, não tem um remédio para isso?
eu trabalho demais, meu filho que depende de mim, minha casa, se eu não fizer tudo que eu tenho que fazer, eu não consigo, não dá, não dá. Eles não veem saída. Então, eles estranham, porque as pessoas estão acostumadas a sentar na frente do dentista e comprar um dente novo, porque a odontologia, nessa parte estética, ela virou um pouco comercial. Ainda que É, exista o componente de saúde, hoje ela virou comercial, sabe? E é uma essa coisa parte da técnica, é uma coisa técnica. Você ela é técnica, tá substitui, tudo bem. melhora, muda, clareia, né? Mas não olha para dentro. Não tem que mudar comportamento. Isso. Então aí o paciente, o primeiro impacto dele é de susto, sim. Mas aí eu vou pontuando as coisas para ele e isso vai se tornando algo mais compreensivo. E à Hum, medida que ele vai conseguindo resultados, ele vai se entregando mais, né? Porque como há uma remissão da dor, traz mais confiança, traz mais tranquilidade, a pessoa está mais apta, né, hum. a escutar. Então, existe essa estranheza, assim. Imaginava mesmo. Então, se a gente pensa em termos de sono e bruxismo, na sua experiência prática, os pacientes que você vê, isso é comum? As pessoas deveriam prestar atenção para saber se elas têm problema de bruxismo? O que que é e como saber? Qual é a sua experiência com sono e bruxismo, a relação entre esses dois fatores? É engraçado que quanto mais eu estudo, mais eu percebo que a qualidade de sono na vida de qualquer pessoa, ela é fundamental para um estado de saúde geral. Isso, as pessoas têm que despertar para isso, sabe? Tem que tomar aqueles cuidados antes de se cuidar para ir dormir e ter uma boa qualidade de sono. Tem que ser O que que prioridade, aconteceu? né? Tem que ser É, prioridade. A exatamente. maioria das pessoas não vê como prioridade, vê como, tô cansado, é hora de dormir. Não, essas 7, 8 horas é o que o corpo precisa para se restaurar. Exatamente. E outra, eles acham que deitou e dormiu, eles não. 90% dos pacientes que chegam para mim, eu pergunto e falo assim: você dorme bem? Aí eles fazem assim: ó, durmo. Eles param para pensar assim: tipo assim, eu dormi, então se eu dormi, eu acordei, eu dormi, às vezes eu acordo cansado, mas eu durmo. Então, assim, as pessoas têm que começar a perceber como é que o corpo delas acorda. Como é que eu estou acordando? Eu estou muito cansado? Eu estou sonolento? Acordei com dor? Então, assim, o que, que tem a relação do bruxismo com o sono? Isso ficou muito evidente na pandemia, porque todo mundo ficou muito preocupado, ansioso, por vários motivos. Sim. Então, houve meio que uma explosão de bruxismo na pandemia. Mas o que, que acontece? Quando a pessoa dorme mal, o sono fica mais superficial. E isso acontece em janelas onde o bruxismo pode vir a acontecer, porque a causa do bruxismo ela é multifatorial. Isso ainda é muito estudado, as pessoas ainda não se definiu. O bruxismo é provocado por esse fator. Então, isso que eu falo aqui agora foi o que eu vi de estudos, que é o que, pelos estudos que eu li, eles acreditam que essas janelas elas propiciam o aparecimento do bruxismo. A questão do estresse, a pessoa ela fica em estado de hipervigilância, dorme mais superficial. Em algum lugar do corpo, aquilo tem que ser somatizado. Então, muitas das vezes, a somatização vem desses movimentos involuntários do bruxismo. Então, assim, o paciente, ele não fala assim, eu quero ranger meus dentes ou apertar meus... Não, ele simplesmente faz. É E inconsciente. quando isso é inconsciente. E quando a qualidade do sono diminui, ele percebe isso. Porque antes passava despercebido. Mas antes eu não tinha. Você não percebia. Então, é onde as pessoas começaram a perceber. E eu falo que o estresse ele é um potencializador da intensidade do bruxismo. A pessoa, quando ela está mais estressada, ela tem uma alteração fisiológica geral no corpo. E também eu falo que a mente dessa pessoa acelera, as trocas se aceleram. Então, ficam muitos mediadores que são pró-inflamatórios disponíveis. Então, o que, que acontece? É onde há uma intensificação do bruxismo.
E aí existem o bruxismo, onde o paciente vai ranger o dente, aonde ele vai apertar o dente. Então, varia de pessoa para pessoa. Mas E se a relação, isso, a relação ela é intrínseca. Uma hum. coisa leva a outra. E pela sua experiência e prática, qual a porcentagem da população adulta que tem algum bruxismo, independente do nível, mais inicial ou mais severo? Gente, olha, por incrível que pareça, Carla, se eu for falar em porcentagem, ela é pequena. Que o Ah, último estudo que eu li é entre 14% e 16%. Só que nós somos 7 bilhões de pessoas, caminhando para 8 bilhões de pessoas no planeta. Então, não, assim, pouco. Não acho pouco. Eu acho que pouco seria 5%, menos de 5%, mas passando dos 10%, eu acho já que acha é muito, coisa né? que todo mundo deveria prestar atenção, né? Então, eu já pensava assim, gente, a gente é tanta gente nesse mundo, e tantos de casos que têm acontecido, dá-se a impressão que é uns 80%, pela quantidade de pessoas que a gente vê com algum tipo de problema nesse sentido. Mas o que acomete mesmo, inclusive o bruxismo ele acomete mais crianças do que adultos, Nossa. pela erupção dos dentes. Quando a criança está com os dentinhos nascendo, elas podem apresentar bruxismo porque há uma mudança nociceptiva na região da boca. Então, algo ali está acontecendo. Então, a criança, ela involuntariamente, ela Tempo, rejeita isso quase, passa. né? Ah, interessante. É, E exatamente. Aí tem questão de estar nascendo o irmãozinho que nasce, ambiente na escola. Ela é submetida a alguns eventos estressantes, né? Então, às claro, vezes pode vir a acontecer. Ou uma questão de refluxo, ou essa criança está com problema nas vias aéreas. Então, isso tudo tem que ser observado quando ela aparece. e quando um paciente chega para você e você detecta que é bruxismo, quais são assim as opções mais óbvias que você sempre começa com pacientes com bruxismo? A primeira coisa que eu faço com esse paciente é ensinar para ele como que o bruxismo se processa? Né? É uma alteração do sistema, é um distúrbio. Se for do sono, o bruxismo do sono, ele é um distúrbio do sono. Então, essa pessoa ela precisa gerenciar emoções, fazer exercícios físicos para que ela possa descarregar um pouco do estresse dela de uma maneira saudável. Perguntar para ela se ela está passando algum momento na vida dela que está exigindo mais dela, tanto emocionalmente quanto mentalmente e fisicamente. Eu pergunto para essa pessoa se ela como que está essa questão dessa parte da vida dela, como que ela está lidando com isso. Outro ponto é, que eu pergunto para essa pessoa também é se por algum acaso alguém já relatou para ela que se o companheiro dela escuta algum barulho, se já escutou antes, porque às vezes o bruxismo range, a pessoa range os dentes, ou às vezes não, e o colega já avisou, mas ela falou assim: ah, isso é coisa da cabeça dele. Joga isso para segundo plano, sabe? Uhum. E o que acontece nessa hora, porque o bruxismo ele é multifatorial. Aí a gente tem que investigar o que pode estar acontecendo com essa pessoa, que pode estar potencializando isso, para que ela consiga corrigir no dia a dia dela, para que a gente possa trazer esse bruxismo mais para uma situação mais leve. Aí Uhum. é onde a gente vai indicar placa para esse paciente usar, onde essa placa ela tem que ser rígida, lisa, muito bem adaptada, porque senão ela vai trazer mais problemas do que auxílio. Mas, acima de tudo, mostrar para esse paciente que o bruxismo ele tem conexão com outras áreas da vida. Então, que ele tem que voltar esse olhar para dentro e saber como que ele está levando a vida dele para que ele possa trazer mais equilíbrio para o corpo. Eu falo, você faz algum exercício físico? Gosta de yoga? Gosta? Não, não gosto de nada. Eu falei, então nós vamos ter que achar uma coisa para você gostar. Porque o exercício tem que dar prazer.
né? Eu não tenho que ir para academia fazer musculação e os fornos vão com mais do que Vai qualquer um ranger os sedento. dentes ainda mais, né? Se for assim, É, se for vai voltar com tensão muscular no corpo inteiro. exatamente, se for para você ir para academia, para apertar os seus dentes lá, eu não quero, não. É Então, interessante assim, porque eu acho que o trabalho que você está fazendo é o que falta às vezes na odontologia tradicional, que é trazer à tona os fatores que a maioria dos dentistas não se preocupa tanto, que é o estilo de vida, é como você processa as suas emoções, porque o sono é um jeito de processamento do nosso consciente, né? Então, deve ser uma consulta muito diferente para esses pacientes, eu imagino, mas, nossa, muito interessante. E é uma coisa que é a longo prazo, né, Denise? Uma vez que eles aprendam a conectar o que eles sentem com o que se manifesta no corpo, nesse caso, na parte dos músculos da mastigação ou na articulação temporomandibular, é uma coisa que eles vão aprender a prestar atenção, talvez, aprender, nossa, eu preciso relaxar meu sistema nervoso, eu preciso relaxar antes de dormir, eu preciso desligar a minha mente, eu preciso deixar o meu corpo relaxar muitas vezes, porque como sociedade nós não temos isso, né? É o tempo todo. Trabalha, cuida de filho, família, as mulheres, então, nem se fala quantos papéis nós temos no dia a dia. E a maioria de nós não está consciente do efeito disso no nosso corpo, até surgir um problema crônico. exatamente. E assim, o corpo vai dando sinal, o corpo vai dando sinal, mas a gente negligencia esse sinal porque a gente tem que, ó, ser produtivo nessa vida. Até Corre no que o corpo negócio gritar, né? é Quando o menino na corpo escola, grita, é casa com é, isso. Então, assim, existe um bom grau de frustração. O primeiro impacto deles é puxar assim, puxa assim, mas eu vou ter que fazer isso tudo. é, O bom é que assim, tem pacientes que têm bruxismo e eles não têm uma sintomatologia dolorosa. Eles hum. percebem que há algo errado, porque quebram uma restauração hoje, aí Ah, passa um tempo, quebra um pedaço vejo do isso dente, muito. É. e eles chegam assim para mim e falam assim, doutora, eu acho que eu tô com os dentes fracos, porque eles estão quebrando tudo. Né? Eu falo assim, dente fraco, vamos investigar isso um pouco mais, porque a gente investiga a parte nutricional do paciente também, Uhum. sabe? Mas assim, é, tem que se chamar a atenção para ele de outra coisa. Aí, no exame clínico, eu consigo perceber algumas coisas que me indicam que aquele paciente ele tem bruxismo do sono. O da vigília, eu já tenho que pedir a participação dele. Você não percebe se durante o dia você aperta ou traciona a sua musculatura, e aí eles vão buscando aquilo, a gente passa uns exercícios para eles fazerem em casa. Tem um aplicativo chamado Desencoste que vai ajudando eles a trazer a consciência para essa região, para que eles passem isso para mim, sabe? Nossa, doutora, eu aperto e não sabia. Então, Uhum. assim, e aí às vezes quando a gente passa a placa para esse paciente que é mais tenso, e ele acorda melhor, ele fala assim: Nossa, eu estou acordando tão bem, Ele nem porque sabia que dormia mal, isso provavelmente, né? é igual você fala. Você falou da questão da gente trazer o relaxamento para o nosso corpo durante o sono. Então, assim, não que a placa vai resolver todos os problemas, não. Mas, inicialmente, a placa, ela muda essa nocicepção da boca. Então, o cérebro vai pensar assim, nossa, tem alguma coisa estranha aqui, para tudo aí, para. Ou então diminui. Vamos ver o que está acontecendo. E é aí onde o paciente tem essa janela de tranquilidade. Ele vai voltar a apertar os dentes. Eu falo para os pacientes, não é a placa que vai resolver os seus problemas, ela não vai curar o seu bruxismo. Só que ela vai te trazer mais conforto. E quando você apertar novamente ou ranger, você não vai conseguir imprimir a mesma força e Uhum. ela está ali protegendo o seu dente para ele não quebrar e protegendo o seu próprio dente para ele não desgastar,
de uma maneira que desgastaria se fosse feito com dente. Hum, Então, interessante. Então, para a gente fechar essa parte de bruxismo, as pessoas que estiverem escutando, quais seriam, além de dentes fraturando, dentes quebrando como adulto, quais seriam as dicas que você daria para as pessoas prestarem atenção, para falarem, será que eu posso ter bruxismo? Tem algum outro sinal que indicaria? tem sim. Tem alguns pacientes que eles acordam com dor de cabeça, eles já acordam com a dor de cabeça. Eles acordam e eles estão com a sensação de peso aqui nessa região do rosto, sabe? Peso, às vezes dolorimento. Em alguns casos, eles sentem dor na região da TM. Então, essa dor de cabeça, ela passa, você acorda com ela e você começa a ter as suas atividades, ela passa. Mas esses são sinais que às vezes o paciente vai procurar um neurologista, um otorrino, e depois de esgotar todas essas possibilidades, é que o otorrino fala assim: ó, o seu caso é com dentista. Uhum. Então, normalmente, esses são sinais que também acontecem quando o paciente tem bruxismo do sono, que eles não se atentam. Outra situação, chegou no fim do dia, de repente dá uma dor de cabeça em peso nessa região aqui, ó. O paciente sente um peso, uma dor em aperto, sabe? Aqui cansado. É onde o paciente tem que pesquisar se ele não está apertando o travão-dente durante o dia. Uhum. Porque o fator que provoca mais dor é o bruxismo da vigília. Então, são sinais que o paciente pode observar para se questionar se ele não está tendo bruxismo. É onde ele pode começar a trazer a consciência de tempo em tempo para essa região, tanto ao acordar quanto durante o dia, para saber se ele não está tendo algum episódio de bruxismo. Esses são sinais que eles podem observar também. Excelente, obrigada, Denise. Então, eu fiquei muito curiosa sobre a sua jornada com dor crônica e se tiver ok com você, eu queria que você dividisse como foi a sua jornada e o que resolveu, como foi entre parar no hospital, sem dormir, dores de cabeça intensas, procurando desesperadamente soluções que qualquer ser humano estaria procurando. E o que que ajudou? Quais foram os passos que você deu no seu processo pessoal, que te fizeram dormir novamente, que te fizeram ter uma vida normal? Então, vamos lá. Acho que todos nós temos problemas na vida, né? Questões emocionais a se resolver, questões Estresse? financeiras, relacionamento. Então, muitas das vezes a gente passa por situações na vida da gente que a gente não consegue trabalhar essa situação de uma maneira, eu falo que é assertiva, sabe? A gente tem que trazer essa parte um pouco mais para o racional. Olhar ali numa distância. O que que eu posso fazer para melhorar essa situação? O que que eu preciso aprender com essa situação para eu poder me equilibrar? Só que às vezes a gente não tem essa consciência. A gente não porque a gente é ignorante no sentido ruim, mas porque a gente não aprendeu que a gente pode ter esse posicionamento. Então, eu com meus problemas de vida normal, do cotidiano, já tinha a presença de dores de cabeça desde a adolescência, então é algo que, geneticamente falando, eu também tenho uma propensão. Uhum. E por esses problemas, isso começou a se tornar mais constantes. Uhum. Até que, quando eu fui mudar de um apartamento para o outro, por incrível que pareça, olha só para você ver, quando uma coisa boa acontece, a gente É um consegue gatilho. cagar na coisa boa, sabe? Aham. Eu vendi um apartamento em 21 dias. Assim, numa época que o pessoal falava assim, não tem lógica porque as vendas estão ruins. Aham. Nessa venda, eu fui parar na casa da minha mãe, com aquela confusão, e as dores de cabeça potencializaram muito, porque o meu apartamento não estava pronto. Hum. Foi uma mudança e planejando outras coisas no consultório, começando um relacionamento novo.
E as Nossa, dores vieram, e não, nessa época eu não estava em terapia, as dores vieram e ficaram. E aí passei 40 dias com dor de cabeça, fui no neurologista, fiz ressonância, voltei nele, ele falou assim, você está estressada. Eu, uai, mas parece estressada tão você... simples, né? Falar, você está estressado, mas não é. Não, ele falou assim, toma dipirona, deita e dorme, que isso a dor vai passar. Tomei a dipirona, deitei, dormi, a dor passou. Até que o estresse que gerou no meu corpo da dor foi tamanho que eu tive uma crise de ansiedade. Náusea, vômito, não Hum, tinha força para levantar, minhas pernas fracas. E aí meu pai me pegou, me levou para o médico e o médico falou: olha, isso aí tá me. Isso daí foi uma crise de ansiedade. E eu falei: olha, não foi o remédio que eu tomei para dor de cabeça, não. O remédio não provoca isso, não. Foi uma crise de ansiedade. Aí eu falei assim: não, pera, para esse bonde que eu vou descer dele, que esse trem não tá certo. E aí, e assim, juntamente com a dor de cabeça, eu percebia essa tensão nessa região. uhum, Eu percebia que eu estava acordando com os dentes apertados, que essa região minha estava doendo, e a do pescoço. uhum. Então, eu procurei um ortopedista. Chego lá no ortopedista, você está com tensão muscular na sua cervical por conta da sua profissão. Sou dentista, né? Claro, Tá. Fui lá fazer 20 sessões de fisioterapia. não Não resolve. melhorou, Hum, não resolveu. Até porque, assim, a fisioterapia, hoje, eu sou apaixonada, fã da fisioterapia, assim, de carteirinha. Mas vamos ser sinceros, no plano, quando você vai fazer fisioterapia no plano, tem muita gente. O fisioterapeuta ele não tem condição de te olhar de uma maneira individualizada. E nem uhum, tem condição de te tratar de uma maneira individualizada. Então, assim, o sucesso dele ali é comprometido. uhum. Aí tá, não melhorei. Só que o que acontece? Como o médico tinha falado que eu estava estressada, ele tinha passado um ansiolítico para eu tomar. Hum. Não deu certo com esse ansiolítico. E aí, de novo, veio uma outra crise de ansiedade, só que dessa vez foi mais sério. Eu ainda estava com dor, já estava passando para quase 60 dias com dor. Não levantei da cama. Taquicardia, não conseguia comer, não descia. Em 4 dias eu perdi 6 quilos. Nossa. Aí eu falei, até foi a minha mãe que virou para mim e falou assim: minha filha, vamos para o psiquiatra? Hum, Porque isso aí é problema de psiquiatra, porque eu falei para ela um tempo atrás, né, mãe, leva meu avô ao psiquiatra, ele está com todos os sintomas de síndrome do pânico, coitado, psiquiatra não é para doido, não. Ela falou assim, foi você mesmo que falou que psiquiatra não é para doido. Eu bati no consultório da psiquiatra, é, conversei com ela, expus a situação, e ela me falou uma coisa muito interessante. hum, Ela falou assim, olha, tirando o aspecto da dor, que eu não sei se eu vou conseguir diminuí-la, mas eu vou conseguir te dar suporte para que o seu estado psicoemocional te ajude, comece a ver o lado positivo dos acontecimentos da sua vida. O que que isso hoje está querendo te mostrar? Por que que você chegou aonde você chegou, do jeito que você está agora? E isso ali para mim foi um choque. Ela hum, passou a medicação, eu tomei, melhorei bastante rápido até, porque eu achei pelo que ela falou. E comecei a pesquisar, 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 jogar. E aí eu fui vendo da parte das disfunções da face. hum, E vi a DTM do orofacial. E descobri que existia uma pós-graduação em Brasília e que essa pós iria estar começando, isso já era pandemia, né? hum, Estaria começando desde agosto. Eu falei assim, eu vou estudar isso, porque lá, quando eu vi a ementa do curso, eu vi que tinha muita coisa falando do que eu sentia, as dores de cabeça, né, as disfunções. E como eu acabei com a medicação, acabou diminuindo a frequência das dores de cabeça, porque uma parte da multifatoriedade da minha dor foi controlada, então ela hum. se tornou mais
suportável. Ela ia e vinha com bastante frequência, porém eu tinha um dia ou outro de sossego. Uhum. Comecei o curso. Ali naquele curso, eu descobri que tinha um neurologista cefaliata, que é o responsável por cuidar de dor de cabeça, porque o neurologista ele estuda abrangentemente tudo. O Sim. cefaliata, isso, ele entra especificamente nas dores de cabeça. Daí pensei, lá vai eu atrás de um. E como Deus não faz nada torto, né? Uma paciente que trabalhava com neurologista, e eu perguntei para ela: existe algum cefaliatra na clínica onde você trabalha? Ela, sim, existe. Consultei com ele. Hum. Fizemos toda a parte de anamnese, tudo, e se descobriu que a minha dor de cabeça era de origem cervical. Nossa, que Pronto. interessante. Só que já tinha cronificado a dor. Por quê? Eu já vinha sentindo essa dor há um ano, essa dor, mais de um ano. Aí essa dor se intensificou de uma maneira que teve uma alteração nessa questão de ir para o cérebro, falar Sim. assim, existe um estímulo nocivo, volta, esse estímulo ele era perpetuado, então o cérebro entendeu que Estresse, né, aquela Denise? O estresse continuava dia a dia, não para. Preocupação, aí corre. exatamente, e o que, que o cérebro entende? Ah, não, então a situação normal dessa pessoa é que eu não vou mandar estímulo de dor. É. E ele passou a medicação para eu tomar. Toma essa medicação, tomei essa medicação, comecei a tomar, melhorou 80%, mas ainda havia um resquício, sabe? E aí o curso foi evoluindo, entramos na parte de fisioterapia para DTM. Hum. E nisso eu descobri que tem um fisioterapeuta que trabalha para que a gente tenha uma melhora dessa situação muscular. Tá, Hum. e tá fisioterapeuta? Porque o fisioterapeuta, ele também sai da faculdade generalista. É, o corpo. Aí, fui no quiropraxista. Fui no quiropraxista, melhorou, mas não resolveu. E nesse tempo, lá se vai mais 2 anos. Até que, fazendo Pilates, entra uma professora de Pilates que estava fazendo pós-graduação em ortopedia traumato-funcional. E ela falou assim para mim: não, meu professor vai dar conta de você. Falei, me Hum. dá o telefone dele. Fui nele. E aí, ele é osteopata, é fisioterapeuta traumato-funcional, foi onde ele conseguiu fazer a fisioterapia adequada para a minha cervical e as Hum. minhas dores de cabeça reduziram consideravelmente. Hoje elas vêm, se eu passo por um dia mais estressante, eu não consigo lidar com aquilo ali, Hum. ou se eu passo por uma situação que eu não. É crônico, ela vai Hum. estar ali. Eu costumo brincar que ela é meu freio. Se eu não faço tudo aquilo que eu tenho que fazer como tarefinha de casa todos os dias, porque eu tenho que mudar meu estilo de vida, porque eu tenho uma condição crônica, ela vai ali e vai me morder, porque eu Ela, deixei espaço para ela crescer. ela é o seu lembrete pessoal da conexão entre corpo e mente. Se você entra na Exatamente. correria, é só no corpo, preocupação, mente, a dor é a forma física do seu corpo parar e falar, peraí, eu estou conectada ao seu sistema nervoso, como você sente, o que você faz, afeta todo o seu ser, para um pouco e reflita. Totalmente, totalmente. Assim, a gente vai lidar com problemas sempre. Então, assim, e aí, minha vida corrida, não, vou dar um tempo na terapia. Porque o que que acontece? A gente que somatiza muito essa parte, a gente precisa de um apoio, de um terapeuta para falar assim, não, para aí, calma, Todo você está indo por mundo esse rumo que não é precisa, muito legal. todo mundo precisa. Não é só, E o paciente com, todo mundo o precisa de paciente uma com dor ajuda. crônica, oi? Todo mundo precisa de uma ajuda, porque acho que nós não temos noção quanto somatizamos em termos de emoções e estresse externos. A gente acha que consegue, mas com a idade a gente não consegue. Então, eu acho que todo mundo precisa de algum. É um fator, pode ser externo, pode ser interno, que te ajude a
equilibrar o seu sistema nervoso e aí os seus órgãos conseguem relaxar. Os músculos, órgãos, tudo. Exato. Então, assim, é, há uns dias atrás eu passei por uma situação assim intensa, porque a gente lida com pessoas, a gente tem os nossos problemas do trabalho, então houve uma situação de estresse que eu precisei mediar e eu tive que segurar aquilo ali, pimba, no outro dia com dor no trapézio. Então, assim, o que eu tento passar para o meu paciente de dor crônica é, querido, meu querido, minha querida, bem-vindo ao meu mundo. Você vai ter dias que você não vai ter dor nenhuma, você vai ter dias que você vai sentir dor e você vai ter que aprender a lidar com ela e ver o que você pode fazer para que você não fique caindo em recorrências, para que você entre em remissão de dor e fique o maior tempo possível em remissão. E se precisar de mim, eu estou aqui para te ajudar, porque eu sei exatamente o que é e eu preciso trabalhar isso comigo todos os dias. Então, hoje, eu faço fisioterapia. Como se diz, desculpa a expressão, se empeteca, tem que ser toda semana, mas normalmente de 15 em 15 dias. Terapia, eu tenho que fazer também para me ajudar a, a gerenciar as minhas emoções e digerir coisas que eu não estou conseguindo digerir. Eu faço musculação, porque eu preciso fortalecer a minha musculatura. Eu faço pilates, porque eu preciso manter uma flexibilidade no alongamento. E eu trabalho o tal do mindfulness. Eu tenho que toda a vida tirar nem que seja 10 minutos para me aquietar, para me E serenar. precisa disso, Denise. O que eu acho fantástico é que a sua jornada de cura te torna uma profissional muito empoderada, porque a empatia que você tem é única. Quem nunca sentiu esse tipo de dor não vai conseguir se conectar ao paciente com a mesma profundidade que você consegue. Então, acho que a sua jornada de cura, você deve agradecê-la por ela ter te trazido nesse momento, nesse lugar, nesse caminho, porque isso te coloca numa posição muito privilegiada de poder viver. Primeiro, você vive o que você ensina, então os seus pacientes vão escutar, porque é diferente você falar uma coisa que você não faz, é energia, né? Você é um exemplo. Então, muito linda a sua jornada de cura, que te empodera, te coloca na posição de poder tratar e ajudar outros seres humanos. Fantástico. Ai, obrigada. Eu até me emocionei aqui. Não, mas é E verdade. você está colando minha maquiagem, espera aí. Deixa eu limpar meu lencinho. Aí o que que acontece? Isso é um fato, sabe? Uma coisa que eu prezo é o acolhimento. Então, o paciente, quando chega para mim, ele tem que ser acolhido, porque tem coisa pior do que você já estar fragilizado pela dor e o profissional te atender de uma maneira como se você fosse só mais um, porque É, todo mundo que chega ali, a gente não tem a mesma impressão digital, né? Então, de é. fato, o fato é, Jung tem uma fala que eu acho muito linda, que é a do curador ferido, né? Então, assim, aquele que foi ferido, da mesma forma que o outro é, ele sente em profundidade, ele sabe em profundidade o que o outro está sentindo. Mesmo que, por exemplo, uma pessoa que nunca tenha sido ferida dessa forma, mas que ela conseguiu desenvolver a empatia dela, ela vai sim ser um bom profissional para acolher. Só que a gente, quando é ferido, parece que essa empatia ela vem de uma maneira natural, sabe? É quase Você que se. você vira uma mentora. Você é É, você tem o conhecimento, mas você, com o que vem da experiência, é mentoria. E não é todo profissional que vai conseguir fazer isso. principalmente pelo lado emocional, porque eu não vivo na minha zona de conforto. Na hora que eu começo a entrar na minha zona de conforto ali, tudo bagunça. Aí eu falo, lá vai eu sair. Então, assim, essa dificuldade que todo mundo tem de mudar estilo de vida, eu sei que dói. Dói na carne, mas o que que dói mais?
você sair Ficar da sua zona doente de e conforto. ter dor. Dói mais. Eu falo assim, você vai ter que escolher a sua dor. Eu prefiro a dor de sair da zona de conforto. Ela é mais tolerável para mim do que a dor física. Eu também acho importantíssimo, é uma coisa que eu vivo também, é tentar diariamente processar as emoções, processar a ansiedade, processar a tristeza, que às vezes nós somos seres humanos, nós achamos que a nossa vida é uma linha assim, estável, quando na verdade é assim, altos e baixos, às vezes menos baixos, às vezes menos altos. E nós não processamos em nenhum, na faculdade de odontologia não se aprende, na faculdade de medicina não se aprende, nem na psicologia. Então, essa escola de mindfulness, eu acho que é o que o planeta precisa hoje em dia, porque nós não vamos deixar de sentir e não vamos deixar de ter desafios diários, dos pequenos aos maiores, mas como nós reagimos a eles é o que nós podemos trabalhar e tentar controlar, né? Então, isso pode melhorar a vida de qualquer pessoa. 10 minutos para cuidar de si da melhor forma, para cada um é diferente, né? O meu marido gosta de correr, ele precisa correr, coração acelerar e ele relaxa. Eu preciso de calmaria, eu preciso de yoga restauradora. O meu filho precisa tocar bateria, ele chega da escola cansado, ele precisa processar. Então, cada um tem que encontrar as formas que apoiam o conforto emocional e seguir e com isso tentar evitar problemas mais graves, né? Porque se não fizer isso, eles vão aparecer, isso é um fato. Então, Não tem escapatória. eu acho que É, antes dos 30 anos, é uma teoria, eu nunca li nada, não é nada científico, mas eu acho que até os 30 anos, o nosso sistema nervoso consegue, é igual ao nosso metabolismo. Você come mal e não engorda tanto. Você deixa de fazer exercício, mas você não engorda. Você passa por coisas intensas e você simplesmente joga poeira embaixo do tapete e continua. Mas eu acho que depois dos 40, o nosso corpo começa a falar: peraí, peraí, eu não consegui processar isso, não. Para um pouco, relaxa. E se a pessoa não para e faz alguma coisa para o bem-estar emocional e mental, aquilo vai se tornar mais sério. Seja depressão, ansiedade, ou problemas físicos, ou problemas emocionais. Então, isso que a gente está falando, acho que é muito importante. Se as pessoas que escutarem o nosso vídeo só levarem essa mensagem, 10 minutos de autocuidado, autoconexão, de alguma forma que faça sentido para cada um, já estou muito feliz de ter deixado essa eu mensagem. também. Porque esses 10 minutos operam grandes mudanças, sabe? É, Principalmente se são constantes. Se a gente conseguir passar essa pequena mensagem e conseguir transformar só isso na vida da pessoa, a gente já conseguiu, assim, muita coisa. muito. Realmente vale a pena. Ah, Denise, eu conseguiria bater papo com você por horas e horas, mas depois eu não vou conseguir colocar o nosso vídeo no YouTube se ficar muito longo. Então, Verdade. fechar aqui o nosso papo por já. A gente pode continuar em próximas etapas, a gente pode continuar Com certeza. discutindo. Se alguém estiver assistindo o nosso vídeo, tiver interesse em outras perguntas para Denise ou para mim, manda para a gente, né, Denise? A gente pode Vai ser tentar super bom. encaixar as nossas vidas profissionais, gravamos, que a gente puder ajudar e servir, dividir a nossa experiência, os nossos interesses. Acho que a gente faz isso com o coração aberto e queria te agradecer. Muito, muito bom conectar com você, como sempre foi, sempre vai ser. E vamos continuar nos apoiando nas nossas jornadas de vida saudável. Obrigada, Denise. Eu quero agradecer muito, Carla, porque foi um bate-papo muito gostoso. Eu gostei muito. Vai ser um prazer para mim voltar aqui, gravar de novo com você, responder mais perguntas, né? A gente pode. O assunto ele é tão imenso, tão vasto, que eu vou me sentir honrada em voltar aqui de novo.
E Ah, que assim, é muito bom, a conversa flui muito, então assim, o adorei. tempo voa, né? Nem viu o É, o tempo tempo passar. voa e eu estou imensamente feliz. Eu Muito também. obrigada pela Muito conexão. obrigada.